Está no ar para todo o Brasil, MP Cidadão, o Ministério Público mais perto de você. E no programa de hoje, nós vamos falar sobre o Sistema Nacional de Localização e Identificação de Desaparecidos, o Sinalide. Para debater esse assunto, nós convidamos a promotora de justiça. Eliane de Lima, que também é assessora de Direitos Humanos e Minorias do MP aqui do Rio de Janeiro, a promotora de justiça e coordenadora do Grupo de Atuação Especial em Segurança Pública, o Gaesp do MPRJ, André Amin, e o servidor público do MPRJ e coordenador do Programa de Localização e Identificação de Desaparecidos, o PLID, do MP aqui do Rio de Janeiro, André Luiz de Souza. Sejam todos bem-vindos. É, doutora Eliane, eu queria começar esse programa com a senhora, a senhora explicar para a gente o que, que é exatamente o Sinalid. Bom, o SINALID é um sistema integrado de, é, com o maior número de estados possíveis da Federação. É, o Ministério Público do Rio de Janeiro foi precursor. Na implementação de um programa de identificação de, e localização de pessoas desaparecidas. E através da criação dessa tecnologia, o Ministério Público do Rio de Janeiro foi exportando para outros estados. Só que após a assinatura de um convênio, que aconteceu no dia 24 de agosto, uh, existe um sistema hoje capitaneado pelo Conselho Nacional do Ministério Público, que visa integrar todos esses programas locais, ou seja, de cada Ministério Público, de cada Estado, através do da, da, exatamente da atuação do Conselho Nacional do Ministério Público, e a partir daí a, a, a riqueza desse, desse banco, né, ela passa a ser imensamente maior, ela passa a ser conectada entre o Brasil inteiro. Então, André, e, e o PLID, o que, que é exatamente? O PLID é um programa local um programa que existe hoje no, no MP do Rio de Janeiro, na verdade existe desde 2010 no programa aqui no, no Ministério Público do Rio de Janeiro, e, e ele vem sendo replicado, ou seja, as rotinas do CLID aqui no Rio de Janeiro, que nada mais é do que uma rede neural eh, local. Eles vêm sendo replicados eh, em outros estados, o Estado de São Paulo desde 2013, o Estado de Amazonas desde 2015. E nós tivemos uma pequena iniciativa no estado do Pará, eh, e agora no dia 24, no estado da Bahia. Entrou também nesse sistema. Então, ele é uma pequena rede de comunicação local e, e a proposta do Sinalid agora é exatamente fazer com que essas pequenas redes sejam interconectadas e que essas informações possam circular entre essas pequenas redes locais. Mas é um programa que, desde 2010, é, no último mês, por exemplo, nós é, entregamos para as famílias aqui no estado do Rio de Janeiro é, pelo menos um desaparecido a cada dois dias. Tá? Então, é uma rotina que tem um êxito muito grande e por isso está sendo levado para os outros e Qual o universo assim, do, do, dos registros de desaparecimento? Então, o histórico dos últimos quatro anos no estado do Rio de Janeiro é que nós temos cerca de 503, 504 desaparecimentos por mês no estado do Rio de Janeiro. Tá? Então, é um número expressivo. É... O Ministério Público de São Paulo já tem uma leitura de que isso, esse número lá seria três vezes maior estamos falando de 1.500 pessoas por mês as causas são muito variadas, mas o fenômeno é, é ele é muito grande. Pois é, doutora André, o que, que leva uma pessoa a ser considerada desaparecida? A gama de fatores que podem levar a um desaparecimento, uma qualificação até da própria família em relação a, a, a uma pessoa que está desaparecida varia bastante. É, e, e por variar bastante é que nós temos um número que é falso, né? Esse número que o André até mencionou é um número que nós temos o registro assim para as famílias que procuram o registro, é um número que retiramos é, é, também dos dados do ISP e que nós acoplamos também no nosso PliD, mas muitas famílias nem registram, não registram porque acham que aquela pessoa que saiu de casa saiu porque quis voluntariamente, outras estão desaparecidas por uma questão criminal, por uma origem criminal e, e, e outros realmente resolvem ter outra vida, outros envolve pobreza, violência e falta de políticas públicas ou seja o desaparecimento ele, ele, ele é vasto. eu trabalhei num caso há alguns anos atrás que no final das contas ele acabou é, sendo arquivado, foi um inquérito arquivado porque simplesmente é, é uma mulher que tinha duas filhas, Morava com a família, numa comunidade, não me recordo se é a Cari ou algo que, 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 do gênero. É, isso tem mais de 20 anos, isso tem uns 25 anos. É, ela, numa noite de Natal, ela tinha se encontrado com a família e falou, olha, eu preciso dar um telefonema. Na época não tinha celular, como hoje uhum. nós temos. vou ali no orelhão, ah, eu vou com você. Não, não precisa, eu vou. Ela não voltou. Ela não voltou, o marido registrou o desaparecimento. Inicialmente, a gente pensou até que poderia ser um crime, todas as investigações foram feitas. Ela simplesmente desapareceu. Achamos uma amiga e essa amiga disse que é, ela estava doente. E eu acho que essa amiga foi a que deu a dica mais importante para mim. Eu acho que ela desapareceu para não trazer dor para a família. Porque ela tinha uma doença grave, a família não sabia e para não dar trabalho para o marido e sabendo que o marido ia cuidar dos filhos, ela simplesmente preferiu desaparecer. Eu fiz todas as tentativas de localização. Eu não me recordo se na época eu acionei o Plead ou não, porque em alguns casos eu acionei o Plead. É, o CPF desapareceu, ela não votava mais, ou seja, a pessoa simplesmente criou uma outra identidade ou algo que valha. Mas esse caso não foi um crime, foi um desaparecimento voluntário. Olha, o tema é, é muito importante, impressiona né, as características dessa, do, do nosso tema de hoje. A gente vai fazer um pequeno intervalo, não saia daí que a gente vai voltar com muito mais informações. Até já. E nós estamos de volta com o nosso MP Cidadã e o tema de hoje é o Sinalide, que é o Sistema Nacional de Localização de Desaparecidos, de Pessoas Desaparecidas. Né? Eu tenho uma pergunta para falar, fazer para o Dr. André, que tem números impressionantes, mas eu queria resgatar um pouco do bloco anterior, doutor André, que a senhora comentou uma das causas de desaparecimento é o tráfico de pessoas. O que é isso exatamente? Porque parece, parece um tema novelístico. O tráfico de pessoas, é, ele não é apenas o tema de novela que envolve um tráfico internacional e sexual. O tráfico de pessoas pode ser interno. Pode ser internacional, pode ser para exploração sexual, pode ser para uma exploração de trabalho, trabalho escravo, que é, é na minha concepção hoje é mais comum do que o próprio tráfico sexual e é, internacional sexual. Só que a, a, há uma grande dificuldade, inclusive em relação ao tráfico, à identificação do tráfico, porque o próprio traficado não se identifica como vítima e como traficado. É, muitas vezes, ele é ludibriado para uma atividade de trabalho e, e, e ele acha que aquilo é melhor do que a miséria que ele vivia. Então, ele não consegue enxergar a exploração. É, recentemente, eu estive num, num evento junto com o André e ele contou um caso do, do, do plede super interessante, que, que até você poderia tocar ah, agora claro. nesse caso, porque ilustra bem uhum. o que eu estou falando. Sim. É, a gente, na verdade, teve um caso classificado como tráfico de pessoas no PLID, e aí é importante falar duas coisas assim, que são óbvias, mas que a gente às vezes tem dificuldade de entender, pela dificuldade de ver o fenômeno. As pessoas não desaparecem no sentido ontológico da palavra, ou seja, ninguém. E evapora, evapora. esse desmaterializa. Exatamente, né? Né? quer dizer, esse, esse é um ponto importante. Então as pessoas tratam o desaparecimento como se não houvesse nada a fazer. Há muito o que fazer, desde que você parta da premissa de que as pessoas não desaparecem. E a outra premissa fundamental, no caso do tráfico de pessoas, é entender que as pessoas não saem de casa para ser traficadas. Elas saem de casa normalmente aliciadas. Que foi o caso desse garoto que tinha, né, a gente fez uma, uma, uma certa brincadeira na Aparece Nós Dentro, mas é, ele tinha uma peculiaridade, né? quer dizer, ele tinha um sonho. Né? É difícil até imaginar uma pessoa que não tem um sonho. E no Brasil ele tinha um sonho assim muito atípico, que era de ser jogador de futebol e ele foi aliciado com um futuro craque de futebol, foi parar num campo de treinamento no interior de São Paulo, lá ele ficou durante um ano e meio, sendo diariamente é, recebendo promessas de que no dia seguinte ele jogaria. A única coisa que ele conseguiu fazer nesse campo de treinamento foi cortar grama e limpar vestiário. Mas como o Dr. André estava falando, é, ele sequer se entendia como uma pessoa uhum. vítima. Quando eu conversei com ele pelo telefone, ele falou: Não, mas eu fui voluntariamente. Ele retornou depois de um ano e meio e ele não, não tinha essa percepção de que, de que ele tinha sido vítima de algo. E por que, que a gente identificou isso como? Por que, que o André acabou classificando isso como tráfico? Porque, em verdade, ele fazia a troca do trabalho pela comida e pela dormida com, com, com o sonho de, no dia seguinte, poder treinar. E, e, e ele perdeu o contato com a família, de certa forma, eles retiraram o contato com a família. Exatamente, né? a família é, recebeu um endereço que não era o endereço dele, tanto assim que a família fez, após um tempo, quando a, a ficha caiu, a família foi à delegacia e fez um registro de desaparecimento dele, formal, mas ele saiu de casa voluntariamente e, inclusive, com a família aquecendo, porque todos achavam que aquilo é, era uma perspectiva. Pois é, eu pego a doutora Eliane com a seguinte questão. Uh, uh, isso não exclui a, a responsabilidade criminal do aliciador, né? A falta de consciência da vítima. Ah, sem dúvida, né? É importante a gente falar também é, que o, o desaparecimento é um fenômeno muito multicausal. Então, se, a, a princípio a gente poderia entender essa saída do rapaz, eu acredito que fosse adolescente, como uma saída voluntária, quando na verdade, voluntária em termos, né? Então um vício tem... ali na Não, dele sem, sem dúvida. E, e, de fato, a situação em que ele se colocou posteriormente foi uma, uma situação de trabalho escravo. Então, não há dúvida de que isso é um crime. Muitas vezes, o tráfico de pessoas vem num contexto de rede mesmo de rede nacional Organizada, ou interna. Né? Exatamente. Então, são verdadeiras, verdadeiras empresas de tráfico de pessoas. Quer né? é, dizer, André. O número que eu tenho aqui são 200 mil pessoas desaparecidas no, no, no nosso país por ano, né? As pessoas que são encontradas, elas, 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 elas são, são deletadas do cadastro, enfim, há uma baixa. Por que esse número é tão grande? Bom, é esse número eu já ouvi ele diversas vezes e assim eu não eu tenho uma certa resistência em admiti lo como um número grande ou pequeno ou, se, ou qualquer ou oficial, coisa ou simplesmente seja. como um número real não existe um cadastro nacional de pessoas desaparecidas talvez hoje o Sinalide seja o grande cadastro de pessoas desaparecidas considerando a abrangência embora os números ainda sejam é, perto desse número modesto ele é um sistema que hoje já agrega informação de quase 1.300 delegacias em sete estados da federação, com quatro ministérios públicos envolvidos é, e com pessoas desaparecidas e pessoas não identificadas, que são fenômenos correlatos. É, então, assim, eu, eu acredito que nós agora estamos no caminho para a construção desse número, de um número real. Existem estados onde não há absolutamente nada. Nós tivemos contato com o estado do Maranhão e, e o Ministério Público do Maranhão falou não existe absolutamente nada relacionado ao desaparecimento aqui no estado do Maranhão. Uhum. Uhum. Doutora Eliane, tem uma questão que muitos telespectadores devem estar se perguntando, né? porque algumas pessoas, quando tem alguém que desaparece em casa, às vezes... Volta rapidamente, né? procura a delegacia de polícia e na delegacia se informa, olha, é, você tem que esperar pelo menos. 24 horas, 48 24 horas. 24 horas, 48 horas. Como é que é isso? Bom, em primeiro lugar, a gente tem que lembrar que no caso do Estatuto da Criança e do Adolescente há uma norma expressa no sentido em que isso não é necessário. Isso não é necessário para qualquer situação. Né? No caso do desaparecimento, o tempo trabalha desfavoravelmente, ou seja, não dá para perder tempo. Então, muitas vezes, você tem pouco tempo que, que um ente, que um parente saiu de casa, mas você já percebe, no, pelo convívio, que a, a pessoa rotina, não retornou, né? não retornou é, que a rotina é diferente, que saiu com uma roupa, como quem vai demorar cinco minutos, e já se passaram quatro horas. Enfim, a gente teve até recentemente o caso de uma adolescente, que, em que esses alertas foram disparados com muita rapidez e é, o que foi bastante efetivo ela foi localizada ela passou é, algumas horas fora de casa mas com, com poucas horas a família já deflagrou essa busca então isso, isso de fato não existe é, é uma lenda de que há que se esperar 48 24 horas que sejam e reitero né no caso do desaparecimento o, o tempo ele não é amigo ou seja no constatando, vivenciando uma situação de desaparecimento, o registro deve ser imediato. Doutor André, e, e, e o PliD, ele se conecta com outras áreas do MP? Como é, ou com outras áreas de outros MPs? Ah, o PliD, agora o, o Sinalid, é, é, eu acho que ele vai ser um, um enorme banco de dados que vai ser uma ferramenta ímpar para várias áreas. É, mesmo no, no próprio Gaesp, a gente já tem expediente junto com, com, com o PliD, a partir do PliD, na verdade, que é o sistema de identificação de vítimas, é, onde a gente está buscando trabalhar com uma, uma rotina, um fluxo é, entre as pessoas o, as pessoas que, que falecem, enfim, até a sua identificação final, é, fazendo uma construção de uma ponte com a Polícia Civil. Então, isso, isso foi estartado, na verdade, a partir do PliD. E, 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 e a gente bebe muito daquela fonte. É, mas eu acho que a cultura da gente. É, é, usar essas ferramentas, ela precisa ser disseminada cada vez mais. Então, a partir do momento que a gente consegue expor a existência do Sinalide, a existência do Plide, apesar do Plide já trabalhar com a gente, eu já trabalho com Plide desde 2010, ele ter sido premiado e ele ter sido é, difundido Brasil afora, é, ele nos fornece umas informações muito importantes, principalmente quando a gente quer construir políticas públicas que, que, que envolvam a causa que leva ao desaparecimento, a causa que leva a pessoa a não ser identificada, exatamente para a gente minimizar e diminuir esses números. Doutora André, é um fenômeno global, né? É um fenômeno então, global. Então, quer dizer, o, o Brasil ele necessita também de ter informações de outros países também sobre essa questão e vice-versa, né? Há conexões, há, há dificuldades nesse, nesse ponto? É, eu acho que a grande dificuldade é que... Nem todos os países ainda estão tão atentos a essa questão, então você tem alguns países que realmente já estão trabalhando bastante com o tráfico de pessoas. É, eu sei que na Espanha, principalmente por conta da exploração sexual é, e o tráfico internacional de pessoas, eu sei que eles já estão bem adiantados no tema é, e a cooperação entre os países é muito importante. É o FBI também tem um, um braço que, que, que já faz esse mapeamento e esse trabalho há um tempo. É, o brasil ele, ele, ele tem uma dimensão continental mas é, ele também tem um bom fluxo de informações mas a questão está sendo trazida também pela ONU, hoje é um do, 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 uma das grandes questões que a ONU está levantando em relação a direitos humanos e a exploração de seres humanos, a exploração econômica de seres humanos. Até pelos fluxos migratórios, né? Sim, Enfim, fluxos é, migratórios é, é, é também. Claro. tem uma, uma questão interessante com, com relação a isso, que esse, a estruturação do, do Sinalite, ela foi pensada para trabalhar com agentes externos. Quer dizer, o Ministério Público, ao mesmo tempo em que ele é, vai gerir esse sistema, ele não fecha as portas para parcerias externas, porque tem várias pessoas fazendo várias coisas úteis e é importante reconhecer que nós não vamos fazer tudo melhor e não é preciso reinventar a roda, né? Que a gente tem que trabalhar com essa questão da parceria. Meus amigos, olha, a gente vai fazer um pequeno intervalo agora, o tema tá espetacular, mas a gente volta já já com o nosso MP Cidadão. E nós estamos de volta com o último bloco do nosso programa e nós estamos falando hoje sobre, sobre pessoas desaparecidas e o Ministério Público inserido nessa questão. É, doutor André, existe algum trabalho de prevenção a, a, a pessoas a, a que, a que esse problema não aconteça? Existem vários trabalhos. Esses trabalhos eu arrisco dizer que eles hoje só são possíveis porque o Ministério Público está se dedicando a essa causa. É, porque muitos desses fenômenos, muitos desses fatos estão associados à, à questão de políticas públicas e o Ministério Público vem trabalhando em cima dessas questões. Então, só para citar aqui, a doutora André já falou sobre o um procedimento que foi instaurado a partir de um relatório do PLID, que fala sobre a questão das pessoas não identificadas. Nós temos é, um procedimento que visa a identificação de, de menores de idade, de crianças e adolescentes na escola. E quando nós falamos, de, de, eu estava conversando com o doutor Marcos sobre isso, quando nós falamos sobre a identificação da criança, adolescente na escola nós estamos prevenindo esse desaparecimento até a fase adulta sem dúvida né? então o idoso com Alzheimer pode ser que ele deixe de desaparecer porque nós prevenimos na infância dele nós só vamos ver o resultado disso que há muitos anos, talvez uhum. nem nem, é, nem é, vejamos mais é, então assim existem pelo menos quatro ou cinco procedimentos no Ministério Público que foram instaurados a partir é, da ideia de prevenir o fenômeno do de desaparecimento. Uhum. Doutora Eliane, é, é, existem muitas crianças e adolescentes desaparecidos também. Qual né? a relação é, desses desaparecimentos e a falta de registro civil dessas pessoas? Bom, em primeiro lugar é bom que a gente diga né, que o desaparecimento de crianças e adolescentes ele tem um recorte muito próprio. Na medida em que muitas vezes a criança ela não tem como relatar, se ela é encontrada, ela não tem uma, é, um, um discurso né, que possa relatar o endereço, quem são os pais, enfim, sua identidade, etc. Ah, nós temos uma política de identificação equivocada, na medida em que não se exige a identificação civil de crianças e adolescentes, ou seja, a identificação biométrica com as digitais. E a partir dessa política equivocada, em caso de desaparecimento de uma criança que, que se perca, enfim, você não consegue cruzar quando ela é encontrada, porque não tem esse banco é, de informações. A criança ela muda muito rápido. Então, uma, uma criança desaparecida aos dois anos de idade existe toda uma tecnologia ainda incipiente, mas existe para você. É, Fazer um processo de envelhecimento, envelhecimento dessa criança. Uhum. O Ministério Público tem, inclusive, através da CSI, através da, da divisão de identificação digital também nós temos esse programa que tem sido utilizado em, em alguns casos de sequestro em casos de pedofilia abuso para fazer é a identificação que é difícil, né? é difícil. muito é, difícil. é muito difícil, muito Quer difícil. Dizer, mas cientificamente seria uma coisa importante que uma criança tivesse por exemplo um documento com a sua digital fundamental é, é digital, fundamental por mais que ela ela cresça né mas a, a, a matriz dela pertence. ela vai ficar ali né então por isso o Ministério Público tem atuado né por exemplo nas escolas tem essa perspectiva de que na medida em que uh, a educação ela é praticamente universal a gente alcança algo em torno uhum. de 97% das crianças em idade escolar uhum. seria uma porta ideal para uma identificação civil maciça dessa população então são esses os recortes assim mais mais é, mais próprios, mais peculiares do desaparecimento de criança e adolescente. Mas a gente passa a ter, é, observando os números, né, numa, determina, de, numa determinada idade, o desaparecimento de meninas no sexo feminino. Uh, já entrando na adolescência o desaparecimento de, de meninos né, de adolescentes uhum. do sexo é, masculino a gente poderia atribuir é, esses desaparecimentos na realidade a homicídios uhum. que, que é um número também muito complicado é da gente é. chocar é, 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 a comparar, a comparar né é. e, e, e falar, ali nessa, nessa faixa. Ela, ela já, começa ela, ela a já começa a sofrer existem né? alguns dados assim que a gente pode somar para então confirmar se essa linha de desaparecer e homicídio é, é, podem, podem realmente bater, é que o local do desaparecimento, às vezes, pode ser um local de, de, de um tipo de crime, por exemplo. A milícia, normalmente, uhum. desaparece bastante com as suas vítimas, simplesmente... É, é, matando e, e destruindo por completo os fatores de identificação do corpo. Então, às vezes, quando você tem um desaparecimento numa área cujo, cuja, cujo, cujo domínio da criminalidade ali seja desse tipo de grupo, de crime organizado, isso é mais um dado que nos leva a crer, não temos certeza, mas nessa que pode ter sido, sim. Mas já um uma homicídio. leitura razoável, nesse aspecto. Mas já, é uma, é, já é uma leitura razoável. A gente tem aqui no estado do Rio de Janeiro, tem 15% de desaparecimento na, na região da Zona Oeste, onde sabe se é que, que notoriamente é uma que é o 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 que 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 é o uma pessoa que desapareceu e que se supõe que ela tenha morrido, né? a família fica com muita dificuldade de, de, de conseguir é, é, registrar, que... documentar, materializar esse fato. É, não sem, sem sombra de dúvida. Em primeiro lugar, eu diria que talvez seja um dos maiores dramas humanos pelo qual uma pessoa pode passar. Né? Porque como é que você elabora um luto se você não tem um corpo? Né? O luto de um filho, o, o luto de um pai, o luto de um irmão. E você não tem uma certeza, porque às vezes até você pode não ter Exatamente. o corpo, mas você tem a certeza da morte, né? Num desastre enorme uhum. que você não conseguiu Sim. fazer a identificação. Mas nesse caso, morreu ou não? E eu não. E uma certa negativa, às é. vezes, porque. É, e eu vou aqui acrescentar a A esperança história, também é, é, uma, é eu ela vou uma vou acrescentar aqui um fator que, que, que é o fato de que é, você... Pense o seguinte: aquela pessoa que está procurando, todos os dias, assim, quando você tem um luto, né, você supera aquele luto. A pessoa que está procurando, não, todos os dias, ela retorna à vida pessoal dela, a família inteira, retorna ao momento do desaparecimento e segue uma nova rotina de busca todos os dias, então a desestruturação das famílias de Mas pessoas é, desaparecidas é, é. é enorme absoluto. as famílias, normalmente a mãe é, é, persiste mais nesse, né, nesse projeto, de, isso vira um projeto de vida para aquela pessoa então todo dia ela retorna ao dia do desaparecimento e tenta reinventar aquela história e seguir um novo caminho que a faça chegar a pessoa desaparecida. Uhum. Pois é, e eu não sinto uma sensibilidade dos órgãos públicos muitas vezes com essa dor uhum. é, recentemente no evento até a juiz Andréia Pachala estava Falando de um caso em que ela foi trabalhar e, e, e a mãe estava atrás de um documento para poder encerrar, ele não tinha certeza da morte do filho. E ela levou sete anos na justiça para conseguir esse documento. Olha, vou ter que interromper um pouco a doutora André, que estamos chegando aqui no, no final do nosso programa. Eu queria só dar um lembrete que o número 127 pode ser digitado por você aqui do Rio de Janeiro para ter mais informações sobre essa questão. E você que é de outro estado da federação, procure o seu MP de seu estado. E doutora André, aqui no Rio de Janeiro, se os nossos telespectadores quiserem ter mais informações junto ao PLID. Sim, eu vou deixar aqui o e-mail do, do, do programa atendimento.plid.mprj.mp.br e o telefone do programa direto é 2215-1780-21. É Olha, nós esperamos que com o nosso programa de hoje nós tenhamos colocado mais luz sobre o tema, mas infelizmente o MP Cidadão de hoje sobre o Sistema Nacional de Localização e Identificação de Desaparecidos, o Sinalite, fica por aqui. Eu gostaria muito de agradecer a presença da promotora de justiça, Eliane de Lima, que também é assessora de direitos humanos e minorias do MP aqui do Rio de Janeiro a promotora de justiça e coordenadora do Grupo de Atuação Especial em Segurança Pública, o Gaesp do MPRJ, André Amin, e o servidor público do MPRJ e coordenador do Programa de Localização e Identificação de Desaparecidos, o PLID, do MP aqui do Rio de Janeiro, André Luiz de Souza. Você também pode acompanhar o nosso programa através das redes sociais e mandar sugestões para o nosso e-mail que está aparecendo aí na base do seu monitor. A gente se encontra na próxima semana em mais um MP Cidadão. Um forte abraço e até lá!